could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, cause you got me haunting, haunting. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up, honey. And I don't need to speak a single word. Mandamentos tem. Ô, oh, vem cá, então, agora é o meu módulo lá. Cadê? Como eu te ajudei a fazer o módulo da Idade Prêmio e tal, te dei as graças, cadê meu módulo? Sim, esse era o acordo, mas teve um negócio no meio do caminho, né? Eu fui roubado. Lá vem, ah, para, Drake. Tá, é aí, sério, tá, eu fui roubado, Inê, o Dunnett roubou nós, ele traiu a vila. O Dunnett roubou a gente? Sim. O Dante roubou você, pra mandar a real, né? Mas ele como roubou tu é você. Eu roubado com Deidade Suprema, Zé. Não, eu tava sem Deidade Suprema, tinha guardado no baú pra testar o modo V3. Aí ele foi lá e me matou e saiu da vila. Mas... e disse que queria. Mas... e queria tipo, alguma coisa com você, tá ligado? Que o foco dele era você, alguma coisa assim. Oxe, cara, ele ficou louco? Será que ele surtou no meio do nada? Então. Sim, aí, cara, você viu essa história aí? Tu confirma? Bom, eu fiquei sabendo essa história aí, mas não sei se é verdade, não. Mano, não tem por que eu mentir, mas, gente. Mas aconteceu uma ocorrida aqui também. O quê? Fui roubado novamente. Mas você é roubado toda vez. Toda hora, hein, mano. Só história triste. Nossa, por aqui, velho. Caraca, o cara só é roubado. Não, cara, você acabou de ser roubado também, ô imbecil. É mesmo, né? Então, o que foi que te roubaram, ô Kratos? Mano, eu tô desconfiando do Dunnett, velho. Porque, tipo, foi tá, ele que roubou o modo do Dunnett. Ah, o que foi que te roubaram? Ah, foi quase uns 30, assim, de demônio. 30 sangue de demônio? Então onde você tirou tudo isso? Pra fazer um assault mode. É, então se o Drank realmente não tava fazendo assault mode, não tem por que o Drank ter roubado a sangue de demônio. Se o Drank estivesse fazendo assault mode, eu até falaria que pode ter sido o Drank e ele tá escondendo o Fada V3 por conta e tá botando a culpa no Drank, né? Porque e tem uma coisa, né? Tá. Pera, falando em Drank, ele não tá aqui mesmo? Não, ele saiu da vila, eu acho. Ele saiu da vila. Vocês não têm a menor noção pra onde ele foi? Não. Não. Eu sei que ele, tipo assim, ele viu que eu tava com o modo V3 e ele tá com o Fada Suprema, tá ligado? Certo. Aí ele viu que eu tô com o modo V3 e ele sabia que era pra você. Foi lá e me matou e falou assim, manda o Inê vir falar comigo. E saiu, tipo, cansou o canto dele, tá ligado? Caçou. Oxi, que estranho, mano. Então. E ele tá com o Fada Suprema. Isso tudo tá no meu vídeo. É, Rei Sim. Fada. Rei Fada, ele tá com Rei Fada Suprema ou Rei Fada só? Acho que é Rei Fada Supremo. Rei Fada. Ô, tá Inê, Pillager. Ah, mas não vale nada. Tá colorido, tá ligado, a fada? É, asa, asa. Tá colorido. É, não, colorido pode ser Rei Fada Supremo também. Então. Pode ser tanto Rei Fada Supremo quanto o Rei Fada normal. É, não, pode ser tanto Rei Fada Supremo quanto Rei Fada normal. Então, você fez alguma coisa com ele? Os dois de aparência bem pequena. Se eu fiz alguma o quê? Alguma coisa com ele? Pra ele querer esse ódio de não, você, cara. Assim? Não, eu nem falo com o Dante direito, velho. Ué? Mas, oxe, do nada. Estranho, velho. Então a gente vai ter que se reunir, mano. Vamos... O que vocês acham que a gente pode... Ó, assim... É... Como eu tô fazendo... Eu ia fazer agora o modo Rei Fada. Então eu vou esquecer um pouco esse Rei Fada. Eu vou chamar a Mariana, tá ligado? E a gente vai de... Não só aderir ele. A gente vai de... Por bem ou por mal. Ou a gente arrebenta ele, pega o modo dele e já tira ele da vila de uma vez por todas, né? Se ele fez isso mesmo. Ou a gente vai colocar ele e você, Drank. Um na frente do outro pra conversar. E todo não, mundo julgando. Eu, a Mariana, o Kratos, todo mundo julgando pra ver qual dos dois tá mentindo. Pior que tá no vídeo, velho. Tá no vídeo. Tá bom, mas a gente tem que saber. Se a gente não assiste teu vídeo, velho. Quem assiste teu vídeo é o pessoal que tá vendo aqui o nosso vídeo, tá ligado? Mas eles têm que falar alguma coisa sobre. Ninguém falou nada. Então a gente vai fazer o seguinte. A gente vai se... Dependendo do que o pessoal falar, vai depender do que a gente fazer. Se todo mundo aí começar a comentar, Drank... culpado, a gente vai ter que chamar você e o Dunnett e ver qual dos dois tá mentindo. Agora, se eles começarem a colocar Dunnett culpado, significa que a sua história dele ter te roubado e o Kratos ter sido roubado, bate. Aí a gente vai atrás do Dunnett, atrás de vingança, tá ligado? A gente vai atrás de achar o Dunnett, prender ele e pegar os modos dele. Pra ele pagar Exatamente. Por isso. Ou a gente vai matar ele e dane-se, é isso. Entenderam, né? É. Uhum. Se eu encontrar ele, mano, eu já vou.
É, mas tudo isso aí tem que ser gravado, viu? Só pra avisar. Eu só não entendi Sim. por que do nada ele deu uma dessa. É querer atenção, né, cara? É, exato. Deve tá... Deve tá com falta de atenção na vila. Sim. O pessoal tem que dar atenção, né? É complicado. Então, resumindo, Kratos. Dá... Se você achar ele, mata e dane-te, entendeu? Nossa, que horrível essa piada, cara. Fala, Galácticos! Tranquilos, eu sou o Drank. Hoje eu estou aqui para trazer para vocês um episódio da nossa série de Nanatsu Vila, tá ligado? Para você que não sabe, no Nanatsu Vila tá tendo uma treta, tá ligado? Para ver quem é o ladrão humano. Porque no meu último vídeo, o Danet, eu fui encaminhado de fazer uma missão pro Inê. E nessa missão, o que, que eu teria que fazer? Eu teria que matar um... Eu tinha que fazer um modo fada V3 para ele. E eu não fiz. Tipo, eu fiz, só que o Danet me matou. Então acabou que ele pegou tudo que eu tinha, tá ligado? Ou seja... Ele roubou o meu modo. E aí, ele se escondeu. Tipo, não se escondeu. Não sei se ele tá na vila, não sei onde ele tá. Eu sei que ele tá gravando provavelmente aqui agora. Então ele tá aqui na... Ele tá no mapa. Isso eu tenho certeza. Então nossa missão é... Achou o Dani e te mata, tá ligado? Não foi essa missão ainda. Tipo, se for comprovado que ele é ladrão, achou, pode matar, tá ligado? Pra você que não sabe, no vídeo do Inê eu consegui matar o Meliodas, tá ligado? Então eu tropei. Eu consegui todos esses itens aqui, tá ligado? Então agora eu tô com o pecado da verdade. Que é, que é desse cara aqui que eu esqueci o... Desse mandamento. Tá. Opa, tem um pecado ali. Ai. Aí, boa. Consegui. Só focar esse aqui agora. E vamos atrás de fazer o nosso rei demônio, tá ligado? Que a gente já tá quase fazendo, na verdade. Deixa eu só matar isso aqui. Aí, mata rápido. Aí é o que, gente? O pessoal tá achando que eu roubei. Sendo que, tipo... Mano, foi o Danet que roubou, tá ligado? Tá no meu vídeo. Se você não viu o vídeo, clica aqui no cardzinho que você vai ver ele me matando. Então, foi muito isso, tá ligado? Deixa eu matar esse demônio cinza. Ai. Aí. Boa. Serviço demônio. Tá, acho que dá pra fazer o rei demônio e depois também fazer um modo assalto. Tá ligado? Ou seja, eu queria muito fazer o arcanjo também. Mas aí, não sei qual que eu faço, mano. Eu deixei alguns itens meu nesse baú aqui. Deixa eu ver onde tá aqui. É esse aqui, eu acho. Não, não é aqui não. Eu acho que é esse aqui, ó. É aqui nessa casa, certeza. Aqui, ó. Ué. Mano. Deixa eu ver se nessa casa aqui. Aqui, ó. Pureza. Boa. Eu tenho esses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Faltam 2. Ah, eu tenho que pegar a energia espiritual. Vamos pegar isso. Isso. Nossa, a gente tá bem forte, velho. Tipo, agora. Aí, o que que tá, galera? O que que tá acontecendo? A gente tá vendo... O Inê vai ver quem que é o ladrão. Vocês viram no comecinho do vídeo aí que tem um trecho, tá ligado? Vai ver quem é o ladrão. Mas eu tenho certeza que não fui eu. Então, tipo, eu tô livre. Agora já o Danet, não posso dizer o mesmo. Opa, tem aqui, ó. Tem aqui, ó, o Monspit. Boa, GG. Vai. Vem. Vem, Monspit. Boa. Mano, mas se você tá gostando dessa série aqui, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui embaixo, ativando o sininho, que é bastante importante. Divulga esse vídeo aqui pra um amigo seu, que me ajuda a chegar logo a meta de 15 mil inscritos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, falta qual, mano? Falta qual? Não tô lembrando qual falta. Deixa eu ver aqui, já foi. Mano. Esqueci qual falta, velho. Eu acho. Mano, não sei. Tô perdido. Calma aí, deixa eu ver. Tá, mas nosso objetivo, eu acho que é fazer o quê? Nosso objetivo não, acho que o mandamento que falta pra mim é o do Staroça. Tá ligado? Já que falta só esse pra mim. Então... Deixa eu ver. Eu acho que falta, mano. Tá chegando mensagem no WhatsApp aqui pra mim, desculpa aí qualquer coisa, o barulhinho. Mas enfim, vamos fazer o quê? Acho que tem que procurar o Staroça. Ver se é ele aqui. Eu acho que é ele, boa. Nossa, GG demais. Vamos ver. Vem. Ai, ele é fortezinho. Tá. Vem, Staroça. Aí. Aí. Foi tudo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. GG. Já tem os 10 mandamentos. Agora só falta eu rushar pros rei demônio. Só que eu acho que eu não vou fazer rei demônio agora. Não pode ser que eu faça. Pode ser uma boa. Tá, eu tenho que voltar pra vila. Deixa eu ver. Tem um... O que que tem aqui? Tem um Tarmiel aqui. Boa. Ele vai me atacar? Ah, oxe, o bicho vai me atacar. Vai me atacar. Sério isso? Ó, o Danet tá falando pro Kratos e calma, mano. Kratos, mano. Ai, ai. Não sei, mano.
Não vou falar que ele tá roubando, mas pelo que ele aparentou fazer, eu vou falar que ele tá roubando, mano. Tá, peguei isso aqui. Agora, então, suave. Uma atrás de quê? Uma atrás de... tá bom. Deixa eu ver o que a Merlin dropa. A Merlin nunca tentei isso. Ah, não, velho. Você de novo, velho. Você de novo, você é muito chato. Vem. Esse é... Nossa, esse pecado aqui é muito fraco, velho. Muito fraco esse pecado, boa. Estamos exatamente com todos os pecados feitos. Mano, o Donut me deu um modo aqui. Deixa eu ver o que ele me deu. Ah, olhos e deusas. Pra que isso? Ué. Ele me deu... Ué, ele me deu olhos e deusas. Mano. Opa, e aí? E aí, Donut? Tranquilo, meu queridão. É... Por que você me deu isso? Cara, eu... Primeiramente, que história é essa que eu tô roubando aqui na vila? Ué, mano, tá no meu vídeo, não sei o que eu tô falando. São as provas que as pessoas tiraram. Mas como assim, velho? Roubando? Mano, você sabia que o modo era pro Inês e você foi lá e me matou. Sim, porque... Tá vendo o que eu tô usando aqui? Sim. Esse é o modo do Inês. Sim, mas era pra eu fazer, não você. Cara, você não ia fazer, porque você deveria o modo 3 pra ele. Eu fiz o Rei Fada, tá então, ligado? Mas ele pediu o 3, não pediu o modo Fada. Então, mas aí eu peguei, por eu quero ajudar todo mundo na vila, peguei e falei, vou ajudar vocês, porque, cara, eu já tô muito forte, mano. Não seria mais bonito você falar pra mim, Drank, dropa pra mim que eu faço aqui? Não, cara, com você certeza foi lá não, e me matou, Game Rule tava desativado, pegou meus itens e ainda fala que queria uma velho, promoção. Portanto, eu tava te espionando, eu vi o momento exato que você guardou todos os seus itens, por isso que eu acabei te dropando. Nanit... Pode ficar suave, mano. Você acha que se eu quisesse roubar, eu te daria isso aqui, ó? Me siga. Você acha que eu te daria isso? Velho, meu Deus, esse cara, velho. Cara, pessoal, como que você tem coragem de falar isso? Cadê? Ainda, mostra, mano? Pra mim. O que que o pessoal falou isso no seu vídeo, mano? O que, que eles falaram? Mano, tá todo mundo falando que você tá roubando, velho. Meu Deus, roubando, velho. Esses caras são muito engraçados. Não abre o baú, por favor. Tá. Toma aí, ó. De presente pra você. Pegando isso aqui até no Function, velho. No Give, não sei. É, aham. Isso aí. Vou te falar quem craftou isso aí pra mim. Pegando. Então, Danit. O negócio é o seguinte, cara. Tem que ver como que você conseguiu isso. Se você quer o bem de todo mundo mesmo. Porque seu problema agora tá com o Inê, velho. E já que você me matou e não quis me ajudar no começo. Esse foi seu pecado, velho. Faz suas coisas aí e vamos ver. Mano. Não acredito nesse papo não, mas ele me deu um arcanjo, velho. Isso aqui é um dos modos mais fortes do jogo. Tá ligado? Mas, gente, eu vou ter que fazer o Rei Demônio, não sei como que crafta isso. Tá ligado? Não sei como crafta isso de jeito nenhum. Ai, boa. Depois de muito e muito tempo. Olha o que a gente vai fazer agora, galera. Exatamente. O rei. É, então. Aí. Boa. Conseguimos fazer o Rei Demônio. Então, ó, vamos fazer isso aqui, ó. Fazer isso aqui, ó. Boa. Rei Demônio feito. A gente só precisa agora de fazer um arcanjo. Fazer um arcanjo não, fazer o modo assalto. Então isso fica pro próximo episódio. Já que a gente já tá com os modos mais fortes do jogo. E aqui, tá, supostamente o cara que falou que não roubou, velho. Mas eu não acredito nesse cara, não. Enfim, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, deixe seu like, se inscreve aqui embaixo. Ative o sininho, que é bastante importante. Drink Galáctico, manda um beijo. Até amanhã, às 1h06 e fui. Tchau.